Esse projeto é um projeto muito múltiplo, híbrido de linguagens, né? Eu utilizo ali a fotografia, o vídeo, o videomapping, né? E justamente a proposta é fazer a relação, uma relação formal também, entre a imagem projetada e o corpo da natureza, né? O corpo da arte ou do humano e o corpo da natureza, né? Numa relação simbiótica mesmo, em que as partes se complementam, em que as partes de alguma forma somam, né? Se acrescentam. E a Patrícia me propôs montar esse projeto para dentro da galeria, né? Mas ao mesmo tempo, com essa coisa da intervenção no jardim do Ateliê da Imagem, eu consegui um paralelo bem interessante do trabalho, né? Então eu tenho um registro, né, de todos os acontecimentos, as ações do projeto, e ao mesmo tempo eu tenho ele em acontecimento, em ação, dentro, ou melhor, fora da galeria, né? De dentro para fora da galeria.